pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como eu reformei esse móvel que eu tinha aqui em casa, mega antigo, usando apenas contact e contact, é claro, da Vulcan. O móvel estava assim, gente, mais de 20 anos, todo danificado, não tem como pintar porque se pintar ia ficar feio. Então eu usei esse contact Vinitax lá da Vulcan, mega lindo, ônix e o amarelo que eles me enviaram. Ele é muito bonito, muito resistente e quando você passa a mão nele, gente, tem tipo assim uma textura, um alto relevo. O móvel tava assim, eu tirei todas as portas e gavetas, dei uma limpada nele e agora eu vou aplicar o contact tanto nas portas quanto no móvel. Olha só que lindo, gente. Muito bonito, muito resistente. Você pode passar um pano úmido para limpar, que não tem problema. É da Vulcan. Olha aí o site da Vulcan. Visite a Vulcan e conheça todos os contacts que eles têm por lá. Eles são pioneiros, gente, há mais de 70 anos aqui no Brasil. E eles vendem contacts. Para você ter uma ideia, os contacts que eles vendem, gente, em um ano, dá para dar, com certeza, uma volta bem tranquila no mundo. Para você ver o tipo de contacto que eles vendem. O melhor de todo o mercado. Então, não perca tempo nem dinheiro. Visite a Vulcan e faça os seus pedidos, porque, com certeza, chega bem rapidinho na tua casa. Eles me enviaram dois rolos, cada um de 10 por 45, e tem essa cores lá na Vulcan para você escolher. E ele pode ser aplicado em móveis, em caixas de papelão, de plástico, em armários de aço, na parede, onde você quiser, gente. Eu comecei aplicando na parte de cima do móvel. E aí eu vou passando um paninho para não arranhar e nem danificar e nem deixar bolhas também. Mas se ficar alguma bolinha, depois você é só dar um furinho com alfinete ou uma agulha que não vai ficar marcas e as bolhas vão sumir. Conheça a Vulcan, lá tem muitos contactos para você escolher, várias estampas e cores, aqueles de tijolinho, de azulejo português, liso, estampado, como você quiser. E agora na volta às aulas, você pode usar para dar uma reformada, para você decorar ou personalizar o seu material escolar. Olha só, gente, como ficou. Eu já coloquei nas laterais e na parte de cima. Agora eu vou colocar nas portas e eu vou usar o amarelo. Eu vou colocar o amarelo na parte do meio e nas laterais o preto. E aí é a mesma coisa, é só você ir aplicando, passando um paninho para não ficar bolha. Aqui eu vou deixar as imagens da Vulcan para você dar uma olhada no que tem por lá. E o link também está na descrição para você visitar a loja e fazer suas comprinhas. Eles entregam bem rapidinho e chega com segurança no celular. E aí você pode decorar seus móveis, suas paredes, o que você quiser com os contacts maravilhosos lá da Vulcan. Agora eu vou colocar as laterais aqui, a moldura da minha porta. Olha só que cores lindas, pessoal. Muito obrigada, Vulcan, por ter me enviado esses contacts maravilhosos. Esse é o primeiro vídeo, mas eu já fiz outros aí da parede. Eu também reformei meu rack, fiz também uma luminária. E no decorrer do tempo, eu vou postando os vídeos e vocês vão vendo que lindo que são os contacts da Vulcan. Muito obrigada ao João Marano, que nos enviou esse contact maravilhoso. Feliz ano novo para todo mundo da Contact e para vocês que nos acompanham. Agora eu vou colocar esse zigue-zague, que é um chevron, que tá super em alta. Esse mesmo zigue-zague vocês podem fazer da largura e tamanho que vocês quiserem e colocar na sua parede. Se a parede tá sem graça, ela vai ficar incrível, gente. E agora eu vou colocar as laterais. Tá gostando do vídeo, pessoal? Então dá um like aqui embaixo, se inscreve em nosso canal para nos acompanhar e também ativa as notificações. E o resultado final foi esse. Gostaram? Eu espero que sim. Beijo para todos que nos acompanham, um beijo muito grande para Vulcan e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!